Esse pendrive tem evidências em vídeo de que o cartel contrabandeia crianças. Transmitiremos essa merda enquanto o cardenal faz seu discurso. Caralho, vão parar de seguir ele e começar a querer o seu sangue. Ele vai embora com a gente ou vai ficar pra ser enforcado? Te voy a dar, indijo de puta, te voy a dar. Entendido, eu piloto. Para colocar o vídeo, fiquem em silêncio. Se chamarmos a atenção, perdemos nossa chance. Espere, eles vão ver você. Tranco atirador, pro chão! Tá atirando nesses bostas. Santa morte! Esse pendrive tem evidências em vídeo de que o cartel contrabandeia crianças. Transmitiremos essa merda enquanto o cardenal faz seu discurso. Caralho, vão parar de seguir ele e começar a querer o seu sangue. Ele vai embora com a gente ou vai ficar pra ser enforcado? Se abaixe antes que vejam você. Avistei um atirador. Nossa, que bagunça foi isso? O drone tá no céu. Como esse por acá, para pasar el rato, pues.
Atenção, presença de hostis. Tem um alvo com submetralhadoras. É o alvo número 3. Franco-atirador ali. Atenção, tem uma torreta. E agora são 5. Peguei outro. É o quinto. Certo, ainda está bem. Agora, vocês pensam. Mas, padre, eu faria essas coisas. Satisfaria minhas... Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Certo. Retransmitindo as localizações inimigas. Irmãos e irmãs. Entendido. Vou para a posição. Tentando achar a linha de visão. Alvo localizado. E agora são... Tendo para uma posição melhor. Já posso ir. Inimigo abatido. Peguei o terceiro. Acreditar em seu amor, sem que ele tenha que nos garantir nada, sem quaisquer outras palavras, além daquela que foi escrita há milhares de anos atrás. Mas essa fé é recompensada, irmãos e irmãs. Quando Santa Muerte visitou o povo do Egito, ela passou pela casa dos fiéis. Ela passou por aqueles que demonstravam sua fé em Deus, pintando-a com sangue de cordeiro em suas portas. Já aqueles que não acreditavam, Santa Muerte entrou em suas casas e levou seus primogênitos para Deus. Irmãos e irmãs, Santa Muerte está trabalhando através do Santa Blanca aqui na Bolívia. Se vocês têm fé, se confiam no Santa Blanca, se confiam na nossa igreja, sempre terão suas Quando se é uma organização tão bem-sucedida como Santa Blanca, sempre haverá quem critique. Sempre haverá pessoas que mentem sobre você. Mas podem ver por si mesmo. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes.
paganismo. A reduziriam a uma religiosidade popular. Puta que pariu. Esse ódio não abala com as profetas, Santa Mãe. E mentiras enfermidades por covardes não devem abalar a sua fé nesta igreja de Santa Mãe ou no Santa Blanca. Veja um arco. Mostre onde. Caminho da posição. Um homem que vive aislado, solo. Vou localizar. Aguarde. Ele morreu. Ou em um departamento de uma grande metrópole. Esse homem que não interactua com nada é como esse árvore que cai. A quem lhe importa o que há? A quem lhe importa se morre? Esse homem poderia ser o melhor. Ter planos de grandes negócios que cambiariam. Um homem compassivo que ajuda. A los enfermos, las viudas, a los huérfanos. Pero si este hombre no hace nada, todos sus sueños se convierten en eso. Justo es. Voy en proposición. Todas estas cosas, grandes ideas desperdiciadas. Alvo marcado. La lástima que siente. Entendido. Alvo localizado. Se vuelve una máscara. Haciéndolo sentir que es un hombre bueno. Para abajo. Pero no es un hombre bueno. Tampoco malo. De hecho, no es nada. Ahora deben de estar pensando, pero padre, yo haría todas esas cosas, lograría mis metas, ayudaría a los pobres. Si tuviera tiempo, si tuviera dinero, padre, le juro que lo haría. Hermanos, hagan el tiempo, generen el dinero. Con la bendición de la Santa Muerte, acabó, pues, Santa enemigo. Blanca vino. Ok, estamos bien. Al paso de estos últimos años, esta organización ha hecho de este lugar su hogar. El hermano Sueño trajo muchas oportunidades a estas tierras y a su gente. ¿Cuántos entre ustedes le han vendido a Santa Blanca sus cosechas de hoja de coca? ¿Cuántos de ustedes manejan sus camionetas? ¿Cuántos de ustedes trabajan construyendo sus edificaciones? Este es el tercer año que Santa Blanca pone en marcha la iniciativa Alimentos para los Amigos, dando comida a los que más lo necesitan. Ustedes mismos son testigos de acabé todo lo que Santa Blanca ha hecho en Bolivia. Han sentido la bondad y aprovechado las oportunidades que Santa Blanca les ha ofrecido. Y como ese son camino de posición. Deixa eu chegar na posição. Tô vendo algo. Aquele carro tem alar. Sin más palabras que las que nos dejó hace mucho. Pero esa fe que le tenemos y que le tengamos será recompensada. Alvo abatido, porra. Ella dejó ir, sin ser tocados, a la gente que tenía marcadas sus puertas con sangre de cordero. ¿Saben por qué? Porque demostraron su fe en Dios. Hermanos, Santa Muerte y Dios. Os alarmes já eram, não vão chegar reforços por lá. Bolivia, ei, atirador do cartel. Não vejo eles. Lá naquela igreja da Santa Muerte. Será recompensado. Assim que confiem. La iglesia, confíen en Santa Blanca. Recuerden también que cuando una organización es exitosa como esta, la gente critica sin saber lo que pasa o simplemente inventa nada.
alvo com submetralhadoras. Vocês podem ver por vocês mesmos, através de suas próprias experiências. Vocês com sua devoção à Santa Muerte. Indo para a posição. Santa Muerte a achei o alvo. Pecadores e santos, e os trata por igual. Sempre peguei um. Haverá um lugar para cada de vocês, que não é uma congregação. Não deixem que as críticas e as mentiras os hagan dudar de tudo. Os seres humanos creem que são capazes de juzgar lo bueno e lo malo, los unos a los otros, pero no exactamente. Dios es el único con la mirada clara para hacer. No lo son. Los juzgarán y dirán cosas por venerar a la Santa Muerte. Porque juzgan su aspecto, porque no entienden, porque tienen miedo. Y hermanos, su fe los moverá a ver la verdad, y la verdad los hará. Así que no dejen que nadie los avergüence por su fe. Y estén orgullosos de creer en la verdad, en verla y testificarla a través de las acciones de Santa Blanca. Estoy indo para posição y para uma posição melhor. En el nombre del Padre, Hijo y Espíritu. Merda, alvo preciso marcado. Achar uma boa posição. Alvo marcado. Santa Muerte esté con ustedes. Pronto, quando quiser. Em nome do Pai. Um a menos. Tem um sicário aqui, do lado da igreja da Santa Muerte. Lembre-se, devagar e discretamente. Vamos achar o terminal de transmissão e iniciar o envio. Tem um capitão na mira. Ei, tem um barco. Acho que é a igreja da Santa Muerte. Que exército? Que isso? Acho que eu conhecia aquela garota. Eu conhecia. Atacando os alvos. Para trabalhar, foi extremamente difícil. O tenente está escapando. Eles sabem que a gente está aqui. Estão prontos? Fogo! Entendido. Peguem esse cuzão. Não me matem, por favor! Em nome de Deus! Deus não tem nada a ver com isso, cardenal. Acabou. Se você quer sair daqui inteiro, somos sua única opção. Entendeu? Sim, sim, é claro. Eu faço o que vocês quiserem. Só me tirem daqui. Deve dar pra gente conseguir informações aqui. Nenhum alvo presente. Apertem os cintos. Continua andando, padre. Padre? Não se atreva a usar esse termo pra me tratar com condescendência. Dou orientação espiritual às pessoas. Minha congregação é formada por milhares. Uma congregação numa igreja comprada e paga pelo cartel. Eu trouxe a congregação até o Suênio porque ele é um verdadeiro. Verdadeiro crédulo. Ele sabe que eu trago a verdadeira palavra de Deus. Vaidade não é um dos sete pecados, padre?
Não vou mais perder meu tempo falando com vocês. Os lábios da sabedoria estão fechados, exceto para os ouvidos da compreensão. Vocês são tacanhos demais para compreender. Procurar por informações? Esses mausoléus são fofos em comparação com os outros. Pois se Deus constrói para seus buchones. Tenho um ego saudável o bastante para dizer que quero algo assim quando eu morrer. Você é o quê, por acaso? Um Sion? Porque não sei de ninguém dos boinas verdes que precisaria de algo assim. Que diabos aconteceu com o DJ Perico? Que louco com o discurso de Pecatari e tal? El Sueño tá parecendo um pinte de ódio. Silêncio, agora. Marche. Aposto que ele também tá se sentindo um imbecil. Vamos ver o que a Vossa Santidade tem para dizer para Boma. Nosso padre fez um voto de silêncio. Você devia ler isso quando estiver na prisão. La conosco. Não te apures. Se um pecador escolhe adorar na minha igreja, se ele escolhe rezar comigo, é o meu dever para com Deus ajudar o rebanho a encontrar o seu caminho. Isso não faz de mim um criminoso. Não. Lavagem de dinheiro faz de você criminoso. Sua igreja está construída em uma base de tráfico de pó e crianças. Você não entende. Me senti mal por aquelas crianças. Se isso é verdade, confesse. Aqui e agora, comigo. Absolva-se dos seus pecados. Que Deus me perdoe. Em nome do Pai, do Padre, do Filho, do Espírito Santo. Thank you.
camarada? Tenho informações muito importantes para você, meu amigo. O que aconteceu? É o sonho. Um dos meus homens afirma ter visto ele. Estamos na Bolívia esse tempo todo e essa é a primeira vez que alguém que não seja do cartel viu o sonho. Quem é esse seu homem? Tem razão em ter suspeitas. As informações não são claras, mas com todo o nosso sucesso recente, devemos ter forçado o sonho a mostrar seu rosto. Não sobraram buchones para cuidar das coisas. Essa pode ser nossa chance, Nomad. A gente pode expulsar o cartel da Bolívia. Envie o local onde você quer nos encontrar. Estaremos lá. Recebemos a informação do Katari de que um de seus rebeldes pode ter descoberto a localização do sonho. Fale com o rebelde e descubra o que ele sabe. No anda al pedo, quiere mamarse. Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Esse veículo é perfeito para você, não? Eu dirijo. Entrei, vamos lá.
Esse é o ponto de encontro. Algo tá errado. Vamos, andem. Merda, tem um corpo aqui. E aquele líder rebelde, Amaro... A gente libertou esse cara do cartel. Tô tentando ligar pro Pac, mas não completa. Acha que o Pac e os rebeldes dele enfrentaram o cartel? E o Pac teve que fugir? Não parece que teve muito combate aqui. Vou ligar pra Bowman. Talvez ela tenha falado com o Pac. Bowman, temos um problema. Combinamos uma reunião com o Pac e um dos caras dele... Com o Pac? Onde vocês estão? Escuta, ao invés de Pac, encontramos Amaro. Foi assassinado. Tem notícias de Pac Katari? Pac Katari tá aqui comigo, hein, cara. Bowman. Bowman. Que merda tá acontecendo aqui? Não tenho ideia, mas precisamos ir até Bowman. Rápido. Nunca pensei que diria isso sobre um oficial da CIA. Mas se eles ferirem ela, eu vou botar fogo nesse país inteiro como retaliação. Estou com você, cara. Bowman disse que Pac tava com ela. Daí a ligação foi cortada. Vai ver, o satélite perdeu a ligação. Talvez Pac tenha nos ferrado. Weaver, pode achar o último lugar em que Bowman esteve em Pucara? Achei. Buenas, amigo. Aqui está o helicóptero. Ei, cara, quero fazer umas manobras legais aí, beleza? Bowman. Pac Katari. O que tem ele? Ele nos traiu. Nos enviaram como uma distração. Distração do quê? Sonho. Os rebeldes descobriram onde ele está. Vão pro mausoléu, encontro vocês lá. Nomad. Entende o que isso significa, né? De agora em diante, Pac Katari e os rebeldes não são mais aliados. Temos hostis na área. Contato, hostis rebeldes. Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Valeu. Bowman. Pac Katari. O que tem ele? Contato, hostis rebeldes. Segura aí, eu dirijo. Abrir fogo.
diabos você está tentando fazer? A mesma coisa que você, amigo. Estou fazendo o que é certo para o meu país. Meu sonho vai morrer em solo boliviano. Meu povo precisa saber. O governo precisa saber. Os outros cartéis precisam saber. Os rebeldes não são escravos dos americanos. Somos fortes sozinhos. Foi por isso que você matou Amaro? Porque não era forte o suficiente? Amaro era um homem de ideais. Ideais brilhantes. Mas ideais não alimentam o povo. Ideais não formam exércitos. Ideais não derrubam governos corruptos. Vem causar a morte do seu pessoal. Meu povo sabe. Se eles morrerem hoje, amanhã irão voltar aos milhares e milhares. Isso torna a coisa menos dolorosa. Se há uma coisa que aprendi a abraçar nessa vida, foi a dor. Uma lição que ensinarei a eu sonho. Agora, a não ser que você queira acabar do mesmo jeito, eu sugiro que você deixe a Bolívia. Obrigado pela ajuda. Adiós, camarada. Porra. Tentando fugir. Helicóptero, abaixe-se. Vamos lá saquear o caminhão, tudo limpo. Tudo certo. Vamos ver se tem alguma coisa útil no caminho. Já deu pro helicóptero. Helicóptero, no chão. Merda, tem tropas da unidade a caminho. Abaixem-se pro chão, helicóptero! Temos um problema, são soldados do cartel. Mandou reforços nessa merda.
aguenta firme, cara. Já vou pra aí. Cacete, isso foi por pouco. Espere aí. Homem ferido, vamos, homem nossa. Ferido. A unidade tá atirando no cartel. Helicóptero, no chão. Eu pedi um veículo para o Pak Kadari. Bowman. Merda, temos companhia. Contato, hostis rebeldes. Vamos lá. Vamos nessa. Abrindo fogo. Abrir fogo. Olá, camarada. Pak, que diabos você está tentando fazer? A mesma coisa que você. Estou fazendo o que é certo para o meu país. Eu sonho vai morrer em solo boliviano. Meu povo precisa saber. O governo precisa saber. Os outros cartéis precisam saber. Os rebeldes não são escravos dos americanos. Somos fortes sozinhos. Foi por isso que você matou Amaru? Porque não era forte o suficiente? Amaru era um homem de ideais. Ideais brilhantes. Mas ideais não alimentam o povo.
Ideais não formam exércitos. Ideais não derrubam governos corruptos. Nem causar a morte do seu pessoal. Meu povo sabe. Se eles morrerem hoje, amanhã irão voltar aos milhares e milhares. Isso torna a coisa menos dolorosa. Se há uma coisa que aprendi a abraçar nessa vida, foi a dor. Uma lição que ensinarei ao sonho. Agora, a não ser que você queira acabar do mesmo jeito, eu sugiro que você deixe a Bolívia. Obrigado pela ajuda. Adiós, camarada. Puta que pariu! Eu vou tirar esses imbecis. Mostra as mãos, porra! Agora! Eu faria. Mas, infelizmente, estou muito ocupada no momento. Onde ele está? Quero ver o refe malvadão. Solta isso! Como quiser. Adiós, senhor Katari. Você tem 5 segundos para ajoelhar e entrelaçar seus dedos antes que eu meta uma ponta oca na sua testa. Você vai querer atender seu telefone, oficial Bowman. Alô? Senhor? Sim. Sim, eu não entendo. Senhor... Senhor, isso não é possível. Estou dizendo que não é... Por favor, eu peço que você... Senhor. Sim, eu entendi. Porra, porra, porra! Bowman? Mas fuder! Porra! Bowman, o que foi? Bowman! Ele tem imunidade. Ele tem... Fez um acordo e conseguiu. Acordo com quem? Quem será o Departamento de Justiça? Peraí. Peraí, você não tá dizendo... Ele ofereceu a cabeça de outros 4 cartéis, mais 3 grupos terroristas que traficam heroína. A concorrência. Como isso é possível? Como eu falei, se você tem poder, todo o resto acontece. Agora, se não se importa, senhora Bowman... Parece que ontem você era minha adversária.
Hoje você não é nada além da minha motorista. Me leve aos seus supervisores. Sinto muito. Bowman, não! O sonho está morto. Se você está assistindo isso, significa que eu executei o sonho. Tenho certeza que as pessoas vão achar que enlouqueci, que agi sem pensar, que perdi a noção. Fodam-se, estão errados. Eu sabia exatamente o que estava fazendo. Esse merda, esse monstro, torturou meu amigo. Ele o matou. Decapitou meu parceiro. Massacrou milhares. E ainda se safa? Ah, desculpa, mas não se depender de mim. Devido ao que ele sonho sabia sobre Sandoval, ele teria sido incontrolável. Pergunta de curiosidade. O que acontece quando se dá imunidade para um senhor das drogas? Din, din, din. Temos um ditador. Derrubar um senhor das drogas é uma coisa, mas parar um ditador é preciso um pouco mais do que 4 soldados para isso. Minha carreira, minha liberdade, minha vida não valem mais que o povo da América do Sul. Obviamente, nem todos concordam. E provavelmente é por isso que agora eu tô num instituto correcional com 3 refeições e um colchão, de 45 anos a perpétua por assassinato. A essa altura, a CIA provavelmente publicou uma declaração dizendo: a oficial no comando em questão não é mais funcionária dessa agência e agiu em oposição direta aos seus superiores. Suas ações causaram grande dano aos esforços continuados da comunidade de inteligência aqui e no exterior. E adivinhe? Eles têm razão. Eu teria feito o mesmo, sem ressentimentos aqui. Só espero que não deixem a Bolívia. Sem Pak Katari, a rebelião vai se partir no meio, com lutas internas. A unidade vai fazer um acordo com a próxima organização criminosa que surgir. E os restos do Santa Blanca vão se dividir e formar novos mini-cartéis. Tudo com nomes ruins, como o Cartel Nueva Fronteira, Barrio Família e Los Hijos del Sueño. Todo mundo vai continuar se matando por aquela coca. Eu me pergunto, se Deus soubesse toda a destruição que essa folhinha traria, ele mesmo assim a teria criado? Ou talvez seja por isso que ele a criou? Eu nem sei mais. Mas não cabe mais a mim responder isso. Então deixo com vocês. Nas últimas palavras de Augustus, fundador e primeiro imperador do Império Romano. Interpretei bem o papel? Então aplaudam enquanto saio. Câmbio desligo.
Cacete, isso foi por pouco. Alvo abatido. Por favor, não é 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 por favor, não